Ai, caramba! Ué? Vem mais aqui pra trás, Zig. Cadê? Ih, tá ruim, perdemos. Tem outro squad ali em cima. Já tá em cima de vocês. Fala que tem outros. Quatro! Nunca diga PT. Ixi, eles estão lá assim. Tá bem baixo aí. Você vai mesmo? Ah, eu vou que tem. 5, 4. Ó. Bem. Olha o MR. Eita. Ah, boa. Ele provavelmente morreu. Ah. Aí, ó, pra quem falou. Ih, PT. Aí, ó.